Fala galera do Tui, beleza? Aqui eu volto aqui no canal e eu tô beleza, trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Hoje eu vou estar trazendo aqui pra vocês, galera, como baixei esse game aqui, ó. Resident Evil 4, galera. É um jogo bem legal aí no Android, disponível pra 3.0, pro Android 3.0.0. É o 4 e a versão mais utilizada pra tempo Android. O link do aplicativo vai estar na descrição do vídeo, galera. E eu vou estar mandando um vídeo aí pra vocês amanhã, ou hoje, né, quer dizer, que é meia-noite. Como fazer root no Android, galera. Vou mandar pra vocês o vídeo, porque tem gente pedindo aí. Eu vou fazer o vídeo, e também eu falei lá, gravei um vídeo. Precisava de root, foi pra ser cover lá. E eu vou mostrar como fazer root no próximo vídeo. Por causa que ia possibilitar vários usuários, né, de gostar do que o vídeo, eu vou fazer lá. O link do download do Resident Evil 4 está na descrição do vídeo pelo QuatchRed. Vocês baixem ele e é isso aí. Eu passei aqui só para marcar presença mesmo, não era bater cartão como se diz. E vou deixar aí para vocês um conteúdo no canal aí novo. Cara, eu vou estar querendo encerrar aqui agora um vídeo bem rápido, só para deixar aí para vocês Resident Evil 4. E é isso aí, galera. Não se esqueça de dar like, se não for inscrito, se inscreva. E eu vou encerrar aqui, galera. Falou, tchau.